É um vídeo polêmico, mano. E eu preciso ver. E nós vamos ver agora. Bora. Não, mas é fogo assim. Primeiro que eu nunca gostei de colar na ponta de ninguém. Aí ele ficava falando pra ele morar lá. Quem que era aquele? É, Paulo, você ainda fala com o Renato? O vídeo é muito mais periculoso do que eu tô imaginando. Não, galera, eu não falo com o Renato. Nossa, demais, mano. Teve vez de nós sair do Renato não ter dinheiro pra comprar um pastel, mano. Que foda. Juro, mano. É coisa que ninguém sabe, tá ligado? Mano, é pesado o vídeo. Renato Garcia é um youtuber que já possui mais de 10 anos na plataforma. Isso é verdade. Aliás, não só o Renato. Deixa eu ver uma coisa aqui. Aruan HF, deixa eu ver uma coisa aqui rapidinho. Cadê meu primeiro canal? O da placa. Não tem? Aqui. Quanto tempo já? Puta, desde 2014? Ué. Completar 10 anos já? Emanuel, e se você Garrido acompanhou toda a trajetória... Fala, Emanuel! Aruan, meu pai vai comprar um carro novo. Ele está entre uma Mercedes QA45 AMG e uma Audi A5. Qual? Audi A5, caralho! Dele, certamente sabe que seus amigos e parceiros de gravação... Olha! Toda a trajetória dele, certamente... Eu já fui nesse ping consequência do Matheus. A gente sabe que seus amigos e parceiros de gravação... Oi, o Bruno Bahia! Já não são mais os mesmos de antes. Seus amigos da série Altas Tretas, do Motovlog, dos Caçadores, da Breckman, da Polícia... Nossa, volta aqui. Altas Tretas, do Motovlog, dos Caçadores, da Breckman... Jesus amado! ...da Polícia e da antiga oficina que ele... Olho Horrorosa! ...gravava conteúdos com frequência, simplesmente desapareceram de seus vídeos, fazendo com que diversos fãs ficassem com aquela dúvida do que aconteceu. Ó o pau quebrando, pá, eita porra, olha mais, rapaz, eita porra. Será que teve treta? Ou o tempo os afastou? Essas são perguntas que o Conexão responde pra você no vídeo, o que aconteceu com os amigos do Renato Garcia? Mas antes de começar, já sabe, né? Fala o que você quer de uma vez, caralho. Desce aqui a tela e veja se você já está inscrito no canal. Já tô! Se ainda não estiver, peço para que você aproveite esse momento para se inscrever, deixar o seu like, ativar o sininho para não perder nenhuma novidade e, se possível, compartilhe esse vídeo. Mano, esse é um vídeo pica pra assistir, tá? Vídeo com aquele seu amigo que quer saber se teve treta ou... Vê o chat, Aruan, o que que houve? O que que eu tô vendo aqui? O que houve? Quem foi? Tô olhando, cadê? Que Lucas? Lucas? Que Lucas? Ah, é o... O Lucas do editor? Ah, não, o Lucas editor. Não, tô ligado. O Lucas editor já tá, eu fiz uma limpa nos moderadores, agora voltou, devolveu a DM, pronto. Ou não, entre o Renato e o Bruno Garcia. Aproveite mais um vídeo do... Conexão Renato Garcia. O primeiro que iremos abordar em nossa lista é ele, o Gu FC. Mano, eu não peguei a época do Gu, então... Não tô muito por dentro. O que que, como que era a amizade do Renato com o Gu? Alguém consegue me explicar aí? Rapidão, papum, hein, molecada? Como é que foi? Hã? Como é que foi? O que que o Gu fazia? Quando eles gravava junto? Qual que era a pegava? Não, o Lucas, editor, pegou. Ele era policial? Ele era policial em São Paulo? Tá. 16, ou melhor, Augusto Garcia. O ex-PM conheceu Renato Garcia através de um amigo em comum, no caso o Mike021. Jesus amado! Com a parceria entre os dois firmada, Gu passou a gravar diversos vídeos com o amigo, chegando a participar inclusive dos Caçadores de Lendas.
Após um certo tempo, o também youtuber sumiu de todos os vídeos do canal, o que gerou diversas dúvidas sobre o que havia ocorrido. E assim é como está o Gu atualmente, para quem quer saber porque os dois não gravam mais... Teve treta, não é quer saber, é isso! A situação que temos é a seguinte. Segundo uma entrevista que deu em um podcast, o motivo desse afastamento se deu na época em que Renato Garcia montava sua primeira casa com seus amigos. O ex-PM recusou o convite de morar com o Renato, alegando que seu sonho estava na polícia. Meu Deus do céu! Posteriormente, segundo seu relato, devido à insistência do youtuber, ele avaliou a possibilidade de aceitar a proposta. No entanto, Renato Garcia se envolveu em uma polêmica que fez com que Gu recusasse de vez a oportunidade. Que polêmica! Ainda segundo o youtuber, hoje em dia eles ainda trocam algumas ideias, mas não possuem mais assuntos em comum para gravar vídeos, já que os dois seguiram caminhos diferentes. Não, mas vamos lá. Até aí, molecada, até aí é normal. Porque, pô, mano, o Renato, ele precisa ficar todo dia com o Léo, com o Renan, com o pessoal lá da casa, tá ligado? E o outro, pô, é policial lá na puta que pariu. Então, ah, beleza. Não tem como... Ô, e aí, como é que tá? Pô, mano, tá difícil aqui. E aí, como é que tá? Pô, mano, porra, hoje fizemos um vídeo, tá? Então, tipo assim, ideia diferente. Até aí, beleza. Aí ele ficava falando pra ele morar lá. Aí eu ficava naquela, falava, caramba, mano. Mas, tipo, e a polícia, né? O querendo ou não, era concursado. Tinha emprego pra minha vida inteira. Primeiro que eu nunca gostei de colar na bota de ninguém. Aconteceu aquela fita toda com o Renato lá também. E aí falou, puta, agora tá time embaçado pros dois, tá ligado? Foi quando a polícia entrou na casa do Renato lá e ele foi preso, não foi? Sim. Falei, mano, vamos ligar tudo, vamos doar sua... Nossa, verdade. Tá, aí eu consigo entender um pouco o lado do Gu. Imagem é minha, mano. É isso que acontece. Tipo, eu não tô indo pra Londrina... Hoje eu, tipo, outros projetos, outras coisas que eu tô pensando em fazer e tudo mais. E ele lá, tipo, tá com o grupo dele, tá? A gente sabe que é difícil gravar vídeo, tem que pensar, é um monte de coisa. O cara tá pensando em fazer 5 vídeos por dia, você tá pensando nas perguntas do seu podcast. Então, tipo, o cara aqui com você não dá. É, isso aí. Continuando a nossa lista. Paulo Frota! Esse aqui eu não conheço de maneira nenhuma. Eu nem sei quem que é, mano. Isso aqui deve ser, esse cara aqui deve ser muito antigo, né? Porque esse aqui eu não conheço mesmo, eu não faço ideia. Lista, bora falar do Paulo Frota. Esse só vai lembrar... Primeiro caçador? Nossa! ...dar quem for seguidor raiz do canal. Para quem não sabe, o Paulo foi um dos criadores da ideia dos caçadores de lendas... Tá porra, menor! Com o Renato Garcia. Ele está em muitos dos vídeos antigos do Rê, já participou das séries, dos caçadores, dos vídeos de... Ele foi o que foi puxado lá pela criatura? Foi ele? Foi ele que foi puxado pela criatura aqui? Do Rê, já participou das séries, dos caçadores, dos vídeos de motos e muitos outros. Nossa, Renato. Mas apesar de estar presente em vários dos vídeos antigos, já fazem alguns anos que o Paulo não aparece mais no canal, levando assim a pergunta sobre o que aconteceu com ele. Inclusive vou parar rapidinho a explicação para lembrar vocês que já temos um vídeo aqui no canal onde explicamos o que aconteceu com todos os ex-caçadores de lendas, lá falamos do Japa, do Marcelo, de Ovan, enfim, para quem quiser ver, o link vai estar... Ah, mas você não vai falar nesse vídeo também, não? Na descrição e nos cards. E para esclarecer essa dúvida, vamos te contar o que... Oh, verdade, né, mano? Curiosidade. Onde o Renato tá gravando aqui foi onde eu peguei... Ele fez um negócio da placa. Dos vídeos antigos, já fazem alguns anos que o Paulo não aparece mais no canal, levando assim a pergunta sobre o que aconteceu com ele. Inclusive vou parar rapidinho... É a paródia do Renato! ...para lembrar vocês que já temos um vídeo aqui no canal onde explicamos o que aconteceu com todos os ex-caçadores de lendas, lá falamos do Japa, do Marcelo, de Ovan, enfim, para quem quiser ver, o link vai estar na descrição e nos cards. Vamos aí. E para esclarecer essa dúvida, teve vamos treta. Te contar o que houve.
Segundo o relato do Paulo Frota, os dois não chegaram a brigar ou se insultar. Aparentemente, o que aconteceu foi que ambos tiveram atitudes que desagradaram um ao outro. E desde então nunca mais se falaram. Ele até chegou a voltar para um vídeo do Renato há uns 4 anos atrás, mas não continuou a aparecer. E saca só como Paulo Frota está atualmente, sua profissão agora é voltada à agropecuária, mas em alguns momentos ele atualiza também um canal no YouTube. Vou deixar aqui alguns trechos do vídeo do Frota para... Olha o Miguel! Para que vocês vejam o relato dele sobre a amizade com o Renato. É, Paulo, você ainda fala com o Renato? Não, galera, eu não falo com o Renato, nem oi, nem tchau, nem boa noite, nem bom dia, nem boa tarde. Tá, não troco mais ideia com ele, não converso mais. Então, não briguei com o Renato, a gente não discutiu, a gente não saiu na porrada. Só não tem mais o amizade, né? Só não é mais... Entendeu? A gente apenas se desentendeu por uma situação que ele fez comigo e eu fiz com ele. E a gente acabou se desentendendo. A gente nunca mais se falou. Quem é o dono do canal? É ele. Se ele não me chama, é porque ele tem os motivos dele, entendeu? Então, não adianta, eu não vou ficar mendigando a amizade de ninguém. Se ele não quer conversar comigo, ele tem os motivos dele. E se ele não conversa comigo, automaticamente ele não vai me chamar pra gravar mais o canal dele, não vai me chamar pra gravar Caçadores de Lenda, que é um negócio que eu curtia demais gravar, porque foi eu que ajudei a criar os Caçadores de Lenda, né? Ele não quer postar nada falando sobre isso, entendeu? Não sou eu que vou postar, entendeu? Tá acabando de postar, né? Mas vai. Não sou eu que vou postar, entendeu? Ele simplesmente achou que era interessante me excluir da vida dele. Não só eu, como várias outras pessoas. Ratinho! Né? Ele achou melhor excluir essas pessoas que tanto ajudou ele no começo do canal dele, né? Principalmente eu nos Caçadores de Lenda, né? Que ajudei tanto ele, não só no Caçador de Lenda, porque eu tô desde o início do canal dele. Se ele acha o interessante pra ele excluir, como se a gente nunca tivesse existido no canal dele, o canal é dele, ele faz o que ele quiser no canal dele. Por último, mas não menos importante, Bruno Garcia. O também... Mano, eu sempre imaginei que eles dois eram irmão, mano, na moral, mano. Porque, porra, ter o mesmo sobrenome tá de sacanagem. Em youtuber, foi um dos amigos mais fiéis do Renato, estando com ele. Eu senti um pouco, vou te falar uma coisa, aquele Paulo Frota ali, eu não sei porquê, mas eu também senti um pouco de raiva ali no que ele tava falando. Quem acha que o Aruan é chefão digita 1? Ixi, Lucas, que jeito. Ele desde o começo de tudo. Ô Lucas, você acha que eu vou ficar atrás de porra de container, caralho? Ah, se ferrar. Bruno participou das séries, dos vídeos de interesseiras, motos e muitos outros conteúdos. No entanto, após um certo tempo ele também sumiu do canal Renato Garcia. E afinal, o que rolou entre eles? Teve treta? Eles? Segundo Bruno, ele e Renato não possuem nenhuma briga e apenas se distanciaram devido aos trabalhos e assuntos que cada um decidiu seguir. Atualmente Bruno Garcia está assim, e ainda mantém seu canal com mais de 2 milhões de inscritos. Veja o que Bruno falou sobre Renato. O que, que ele falou? Gravei muito com o Renato, hoje nós não se tromba muito devido à correria, um moleque que eu respeito demais, um moleque da hora, gosto muito do Renato. Aí no começo você gravava bastante, cara. Aí tipo assim, eu não fazia, eu tinha parado com o meu canal, tinha 5 mil inscritos. E o Renato tinha recém virado 100 mil, acho, na época. E nós se trombou andando de moto. Aí, tipo assim, nós só filmava o rolê de moto, nós não filmava o trampo. Eu trampava de motorista, o Renato trampava na obra, ele era, mexia com parte de... Você pegou essa parte que ele trampava na obra, mano? Louco, mano, demais, mano. Teve vez de nós sair do Renato não ter dinheiro pra comprar um pastel, mano. Que foda. Que isso? Juro, mano, é coisa que ninguém sabe, tá ligado? É isso, truta. Sim, hoje o moleque tá estourado. Ele, a família dele, ele morava na casa mó humilde. Eu também morava lá na Zona Norte de Londrina. Tipo assim, nós éramos os piá que trampava a semana inteira e fim de semana tinha as motos pra andar, pagava prestação de moto. Foda. Existe treta entre Renato Garcia e Bruno Garcia? Ah, não, eu ia deixar isso aqui. Não existe, rapaziada. Mas o pessoal tava junto aí, velho. Mas tipo assim, nós só não é difícil nós se trombar pra gravar, mas não existe treta nenhuma. Nós se segue, troca ideia. Virado ano, nós tava junto, né, Gordo Rico, cozinha de sal, pergunta muito molecada lá da hora. Nunca teve treta, não tem treta. Mano, tipo assim, nós crescemos, cada um tá fazendo o seu trampo, mas não tem nada, mano. Mas todo mundo pergunta. É que a vida, gente, ela vai indo, tá ligado? Faz vários ciclos de amizade. Tem gente, tem pessoas que você conversava 5 anos atrás, que hoje em dia você tem tanto contato. Pô,
mano, pode perguntar pra mim. Eu mesmo, mano. Tem pessoas aí que hoje em dia eu nem converso mais. Cara, e eu falo, tipo assim, pessoa do meu colégio. Na verdade, falo até mais. Hoje, tipo assim, do pessoal que estudou comigo, eu converso com uma pessoa só. De todos. De todas as pessoas que fizeram junto, que isso? Mas não tem treta, nada. É, contra, pô, às vezes a consideração continua a mesma. E outra, conheço o rei antes de tudo a molecada e, mano, nada a ver. Bom, amigos, sei que está faltando falar de mais algumas pessoas, porém para este vídeo não ficar cansativo de assistir, vou deixar para a parte 2, por isso comenta aqui sobre quem você quer que a gente fale no próximo vídeo. Então é isso, por hoje é só, obrigada por assistir até aqui, te espero no próximo vídeo, tchau, tchau. É nóis.